Fala pessoal, tudo bem? Meu nome é Renan e hoje eu vou estar fazendo um conteúdo para você, especialmente que não tem tanta experiência em fazer a desmontagem da unidade interna evaporadora. Sim, tô com essa unidade interna da Spring M10, modelo convencional 9000 BTUs, e eu vou mostrar para você na prática como que faz para fazer toda a desmontagem do equipamento. Geralmente a gente faz essa desmontagem quando a gente vai fazer aquela manutenção preventiva, quando o equipamento está sujo. E para quem não sabe, o equipamento ele tem que ser limpo pelo menos de 6 em 6 meses ou a 1 ano. Então tem que ter um técnico para fazer toda essa preventiva para que o equipamento possa ter um bom funcionamento e uma boa vida útil. E você ter um ar limpo de qualidade. Então vou estar fazendo a desmontagem aqui. A gente precisa de uma chave Phillips ou uma parafusadeira. Vou fazer do modo tradicional, vou usar uma chave Phillips para fazer a desmontagem desse equipamento. Aqui a gente vai acessar a parte dos filtros, tirar o flap, acessar a parte da serpentina, bandeja, tá ok? Turbina, que é importantíssimo. Então fica ligado nesse vídeo. Para quem não é inscrito, já se inscreve no nosso canal, ativa o sininho e compartilha esse vídeo com mais pessoas para poder incentivar a gente a trazer mais conteúdo para você. Então, para a gente acessar a parte do filtro, é bem tranquilo. A gente tem uma, vamos dizer, uma aba, tanto do lado direito quanto do lado esquerdo. A gente tem uma aba aqui e a outra aba aqui é bem simples, ó. A gente só precisa puxar ela, ó, pra cima, que ela solta, tá ok? São tudo trava, tá ok, pessoal? Então a gente já consegue acessar aqui a parte 2, filtro linear. Vou soltar pra vocês dar uma olhada, ó. Aqui a gente já tem o filtro. Para fazer a limpeza dos filtros, eu aconselho pelo menos fazer a limpeza dos filtros uma vez por mês, tá ok, pessoal? Porque ó, ele tá bastante sujo e para limpar é bem fácil. Lava com água doce e coloca no lugar. Geralmente, quando a gente faz a manutenção preventiva, a gente lava os filtros, né? Faz toda a limpeza da carenagem, turbina e aplica um produto chamado antibactericida. A gente aplica o antibactericida. Esse produto aqui nada mais do que cria uma película ali na serpentina para que não fique acumulando nem fungos, ácaro, bactéria. Então esse produto acaba criando uma película e dando uma boa vida útil ao equipamento e um bom cheiro dentro do ambiente do cliente final. Então a gente faz a aplicação e na nossa higienização a gente deixa esse produto aqui com o cliente final para que quando ele for fazer a limpeza dos filtros, ele mesmo fazer a aplicação para que o equipamento possa se manter com um bom cheiro dentro do ambiente e criar essa película para que o equipamento não possa sujar muito rápido. Perfeito? Então, para a gente fazer a desmontagem do equipamento, a gente tem 5 parafusos. Vamos para a desmontagem, tá? Eu tenho um parafuso aqui, outro parafuso aqui, outro parafuso aqui. Ao total, são 5 parafusos, tá ok? E aqui na parte de baixo, a gente tem mais 2 parafusos. Quando eu faço a desmontagem do equipamento, eu prefiro abrir essa tampa, que ela é bem simples, ó. Vou aliar ela, vou fechar ela, perfeito? Aqui eu abro ela, levo ela até em cima, ó, e solto. Ela tem uma trava para que ela não possa descer. Então, automaticamente, o que, que eu faço? Eu solto o flap, que é o swing, né? Aonde fica oscilando para cima e para baixo. Então, para soltar o flap, a gente tem uma trava aqui, ó. Ela é bem didática para poder soltar, ó. Se a gente jogar essa trava pro lado, o flap ele fica solto. Vou encaixar novamente, ó. Ó. Ele encaixou, tá vendo? Então para soltar o flap é bem tranquilo. A gente joga essa abinha pro lado, perfeito? E daqui a gente consegue soltar o swing. Para soltar é bem fácil, ó. Mão direita, mão esquerda nas laterais. É só inclinar um pouco e puxar aqui, ó. Perfeito. Soltei o flap. Após eu ter soltado o flap, eu vou acessar os parafusos que eles estão escondidos. Aqui eu tenho 2 parafusos, ó. Um aqui e outro aqui. Para mim acessar esse parafuso, eu com a unha, é só levantar aqui, ó. Que bacana. Eu consigo acessar um parafuso e consigo acessar o outro parafuso. Ou seja, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5 parafusos para poder soltar minha carenagem frontal. Então vou soltar os parafusos para a gente poder acessar ali a parte da serpentina e a parte da turbina. Com uma chave Phillips eu vou fazer essa desmontagem, ó. Soltei um parafuso, soltando outro parafuso,
soltando outro parafuso. Bacana. O bom é vocês guardar todo o parafuso para poder voltar pro lugar, beleza? Vou soltar os parafusos da parte de baixo. Que são dois parafusos. Bom, e aqui, ó, é bom quando você for fazer desmontagem, desliga esse equipamento da tomada ou do disjuntor, tá ok? Então eu tenho esse fio aqui, é só puxar ele para fora, ó, com cuidado, ó. Que ele solta, perfeito? Ele é de encaixe. Então, soltei esse fio. Agora, é um pouquinho mais complexo, mas é bem didático fazer a desmontagem. Aqui, ó, eu tenho duas travas. Então, o que que eu faço? Se eu tenho duas travas, mão direita na frente da trava, eu puxo ela um pouco. Soltou. Tá vendo que já tá aberto? É porque tá solto. Agora eu tenho mais duas travas na parte de cima, aonde eu vou mostrar pra vocês bem de perto, pra vocês entenderem. Mas dessa maneira aqui, ó, a minha capa, ela já tá solta. Eu preciso só soltar as partes de cima. Vou abaixar aqui, ó, a minha tampa frontal. Aqui na parte de cima, como vocês podem ver, ó, eu tenho uma trava aqui, outra trava aqui e a outra, as duas lá no final. Para soltar essas travas é bem tranquilo, ó. Com uma mão eu vou soltar, ó. Eu levanto ela aqui, ó, ó. Eu boto a mão aqui atrás assim, ó, ó. Lá atrás, ó, e levanta aqui, ó, tá vendo? Ó. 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 Tá vendo? Levantar ela, já tá solto, ó. Soltou a trava, tá vendo? Aqui, ó, solto. Solto. Agora, pra mim sacar essa capa, é só puxar ela, ó. Olha só, tá solta. Vem na minha mão, ó. Tá vendo? Então, pessoal, a capa soltou na minha mão. Porque eu soltei ela das travas e soltei ela da trava da parte de cima. Aqui em cima são uma, duas, três, quatro, cinco travas pra mim poder sacar essa minha carenagem frontal. Beleza. Essas peças, a gente consegue lavar ela numa boa. A gente só precisa tirar as partes que leva a eletrônica. Como a... Isso aqui a gente chama de receptor, né? Então isso aqui, quando a gente vai lavar, a gente solta. E é bem simples, é só a gente soltar esse parafuso aqui que a gente pode fazer a limpeza tranquilo. Perfeito? Então, a minha carenagem, eu consigo já ver a parte da serpentina, né? Serpentina tá limpa. Aqui a gente consegue soltar esse ajuste aqui do ar, né? A gente consegue direcionar o ar tanto para a esquerda quanto para a direita. E para soltar é bem tranquilo também, pessoal. Ó, para soltar ele é só puxar tudo para baixo, ó. Aqui, ó. Ó, ó. Puxei tudo para baixo, ele solta. Isso é uma facilidade, ok? Soltei essa peça aqui. Caso eu queira fazer a limpeza, se tiver sujo, eu solto essa peça aqui e lavo. Geralmente eu utilizo sabão neutro, né? E utilizo bactericida para limpar e higienizar todas as peças. Perfeito? Então aqui a gente tem a turbina, né? A turbina a gente consegue ver nitidamente e a gente consegue soltar a turbina. Para soltar a turbina, a gente precisa soltar dois parafusos que tem aqui ao lado da serpentina, tá ok? E um parafuso na parte de baixo. Primeiro eu vou mostrar para vocês o parafuso da parte da serpentina. E depois vou mostrar o parafuso da parte da turbina. A parte da serpentina, eu tenho esse parafuso e tenho esse parafuso. Vou afrouxar os dois parafusos, tá ok? Afrouxei um parafuso, maravilha. Vou afrouxar o outro parafuso. Bom, beleza. Para mim poder acessar a parte da turbina, eu preciso levantar um pouco aqui, ó, que ele solta, tá vendo? E a gente consegue ver a parte da turbina. Agora eu vou mostrar o parafuso para soltar a turbina, tá ok? Aqui, ó,
A turbina é bem didática, tá ok? Vou ir rodando ela aos poucos aqui com o dedo. A gente vai encontrar um parafuso lá dentro da turbina. Perfeito? Ó, a gente achou uma brecha. E lá dentro, como vocês podem ver, tem um parafuso lá dentro. Aí o que, que eu vou fazer? Com uma chave Phillips, eu vou soltar esse parafuso. Ver se eu consigo focar aqui, ó. Beleza, acessei lá, ó, o parafuso lá dentro, ó. E agora eu vou frouxar ele, ó. Ó. Consegui afrouxar ele, afrouxei ele só um pouquinho e tira a chave Phillips, que ele vai estar frouxo, ó. Olha, pra gente saber se ele realmente tá frouxo, a gente, ó, joga a turbina um pouco pra lá, ó. Ó, um pouco pra cá, ó, ela já fica solta. Tá entendendo, ó? Aqui como é que ela tá solta já lá dentro. É porque eu afrouxei o parafuso. Beleza? Então, se eu afrouxei o parafuso, o que que eu vou fazer? Eu vou voltar aqui novamente, ó. Levanto a serpentina. Perfeito? Após eu levantar a serpentina, com a minha mão esquerda, eu levanto só um pouquinho aqui, ó. Mostra aqui na parte de baixo. Eu só levantar aqui, ó. De leve, eu solto a trava que tem da turbina. Mas é bem didático mesmo. Vou mostrar até de novo. Ok, pessoal? Porque realmente tem um pouco de dificuldade, mas é só uma trava. Ó. Eu coloco a minha mão esquerda por debaixo da turbina e levanto ela com força, que ela solta. Não, automaticamente, minha turbina soltou aqui. Ó. Aí eu venho puxando ela. Ó. Olha aqui a turbina soltando. Vou levantando a serpentina. Pronto, soltei meu compartimento chamado turbina. Geralmente, essa turbina aqui, ela fica muito suja. Então, se ela tá suja, a gente precisa acessar para poder lavar. Dessa maneira, a gente consegue acessar todos os componentes necessários, fazendo toda a desmontagem do equipamento. Bom, tem a parte da serpentina, consigo acessar a parte da bandeja, tá joia? Caso minha bandeja esteja muito suja. Consigo acessar aqui a parte onde fica a turbina, tá ok? Nesse meu caso aqui, o meu equipamento ele tá limpo, ele não precisa ser higienizado, tá ok? Mas tem outros equipamentos, vou deixar uma foto aí de uma turbina suja e um equipamento sujo, perfeito? Bom, após eu fazer toda a limpeza dos componentes, turbina, filtro, carenagem, aqui no meu caso eu não vou limpar porque o equipamento ele tá limpo, eu vou fazer a montagem novamente do equipamento. Então é bem didático. Se a gente gravar o passo a passo, a gente consegue montar e desmontar. Para você que é iniciante, você pode ter um pouco de dificuldade. Mas se você seguir nessa linha de raciocínio que eu passei para você, você pode ter certeza que você vai conseguir montar e desmontar. Beleza? E para montar o equipamento é bem simples e didático. Vou estar colocando a turbina agora, vou estar remontando o equipamento. Então eu tenho essa trava aqui, que é do lado esquerdo do equipamento, tá ok? Ele encaixa aqui, ó, na turbina, ó. Dessa maneira. E aqui dentro eu tenho o parafuso para que a gente prenda a turbina, né? E aqui a gente entra com a turbina lá dentro do parafuso do motor ventilador, que é aqui dentro, ó. Isso, bacana. Então eu vou estar fazendo a montagem da turbina. É bem tranquilo estar fazendo a montagem da turbina, tá? Primeiro a gente vai fazer o seguinte, ó. Porra. Tá gastando, né? Porra. Tá, porra. Primeiro a gente vai estar fazendo o seguinte, pessoal. Tá gastando. Não para não. Vai. Primeiro a gente vai estar fazendo o seguinte, levanta a serpentina com uma mão, perfeito, e com a outra mão eu jogo a turbina lá dentro. Tem que levantar só com um pouco de cuidado, tá ok, pessoal? Eleva ela até o final, ó, e bacana. Agora é o seguinte, essa turbina ela precisa encaixar lá dentro do motorzinho.
Bom, pessoal, foca bem lá dentro. Eu preciso encaixar o motorzinho dentro da turbina. Após eu encaixar ele lá dentro da turbina, o que que eu faço? Eu elevo a turbina até o final, que ela encaixou, beleza? Minha turbina já está dentro do motorzinho. Aí, o que geralmente eu faço? Eu venho aqui, a trava de encaixa, eu coloco ela aqui, ó. Ó, ó, ela aqui dentro, ó. E, ó, travo ela, perfeito? E após eu travar ela, eu vou travar a serpentina também, ó. Beleza. Aí aqui entra aqueles dois parafusos que eu falei com vocês, um aqui e outro aqui. E eu aperto o parafuso da turbina, beleza? Vou apertar aqui agora os parafusos para vocês verem. Tanto o parafuso daqui, tanto os dois parafusos daqui. O que a gente tem que entender é que quando a gente for apertar o parafuso da turbina, a gente precisa só dar uma regulagem na turbina. Joga ela um pouco do lado direito e do lado esquerdo e aperta. Após apertar a turbina, o que que você faz? Você roda ela para ver se ela não tá pegando ou sarrando em algum compartimento. Se você rodou ela não tá sarrando ou esbarrando em alguma coisa, você pode seguir para a montagem normal. Colocar os dois parafusos aqui da lateral. Bom, após eu colocar os dois parafusos da lateral e o parafuso da turbina, eu vou colocar o direcionamento do ar. Para colocar é bem didático também. É só a gente fazer o seguinte, ó. Se a gente for parar para analisar, são tudo igual. Então, o que que eu faço? Eu jogo ele aqui por detrás, beleza? Jogo ele por aqui por detrás, ó. Beleza. E agora, que eu vou fazer? Aqui a gente tem uma, duas, três, quatro travas. Uma, duas, três, quatro travas. Essas quatro travas a gente encaixa assim, ó. Joga ela lá atrás, beleza? Joga as outras também, dessa maneira. E depois vai levantando. Vai levantando ele até o final, ó. E empurra. Aqui é a mesma coisa. Vai levantando ele e aqui empurra que travou. Perfeito? Tá no lugar, ó. Direcionamento do ar tá no lugar. Perfeito? E agora é o seguinte. Bom, e agora eu vou colocar a carenagem. Pra mim tá fazendo a montagem da carenagem frontal é bem simples. Eu levanto essa tampa aqui onde a gente acessa o filtro e coloco ela de modo correto. Tá ok? Ó. Ela tá praticamente meio que encaixada. Pra gente encaixar ela 100%, a gente precisa fazer o quê? Ó. Olha só, vou abaixar essa tampa, beleza? E eu preciso travar ela na parte de cima. Lembra que tem que travar ela na parte de cima? E para travar ela na parte de cima, o que que eu faço? Eu ajusto ela, ó, e empurro, ó. Ó. Ó as travas. As travas tudo se encaixou, tá vendo? A daqui. A daqui. A daqui. A daqui. E a daqui, beleza? Tá tudo encaixado. Agora eu levanto essa tampa e encaixo ela aqui nessa trava, ó. Uma e a outra já tá encaixada. Perfeito? Após eu finalizar as travas de cima e as travas de baixo, eu coloco os parafusos. Um, dois, três, quatro e cinco parafusos. Quando eu for colocar o outro parafuso, eu não posso esquecer de ligar a receptora do jeito que eu tirei. E para encaixar, a receptora é bem fácil. Eu venho aqui e encaixo ela. Ela só tem um lado para encaixar. Ó. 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 Beleza. Tá encaixado. Eleva até o final, tá encaixado. Agora eu vou colocar os outros parafusos que ficou faltando. Esse fio a gente joga aqui para dentro, ó.
Perfeito? E agora eu vou colocar os parafusos. 1, 2, 3, 4, 5 parafusos. Após eu colocar todos os parafusos, eu abaixo a tampa dessa maneira. Força aqui para travar ela. E eu vou colocar o meu último compartimento, que chama swing ou flap. Para encaixar, eu vou encaixar ele lá do lado direito. Ó, dessa maneira. Leva ele até o final. E agora eu vou encaixar esse lado aqui, ó, dando uma leve dobrada para poder encaixar ele lá no outro buraco. Ó, encaixou. Maravilha. Agora eu tenho aquela trava aqui, né? Eu levo para cima e encaixo. Pronto, o flap tá no lugar. Beleza? E dessa maneira a gente montou e desmontou o equipamento. Tá ok? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você tiver alguma sugestão, alguma dúvida, comenta aqui embaixo para me responder e tirar a sua dúvida. E muito obrigado, até o próximo vídeo. Espero realmente que tenham gostado desse vídeo. Compartilhe esse vídeo para mais pessoas poderem ver. E muito obrigado e até o próximo vídeo.